Seja muito bem-vindo ao programa Evidências do Fim. Você já está acostumado com evidências com o Dr. Rodrigo Silva aqui na tela da Novo Tempo, mas hoje começa uma série especial, não é isso mesmo, Flávia? É isso mesmo, Leite. Boa noite para você. Boa noite para você de casa que está nos acompanhando, seja pela TV, pela internet, pela rádio. Que bom ter a sua companhia aqui com a gente. E o programa dessa noite e de todas as noites, a gente vai estar aqui até sábado, todas as noites, 10 horas da noite, ao vivo, com alguma mensagem muito especial para você, né, Leite? É isso mesmo. O pessoal de casa está acostumado a ver o Dr. Rodrigo Silva no programa Evidências e vai ver aqui também ele, que é arqueólogo, ele também é teólogo, é filósofo e vai fazer com que você possa pensar, baseado nessas três áreas da ciência, mais sobre Deus, sobre a veracidade da Bíblia e evidências também de que Jesus está muito perto de voltar. Mas não é só isso não, não é, Flávia? Não, não é só isso não. E olha só, tudo isso a gente também preparou para essa noite, além desse cenário lindo que você está vendo. Olha só, e é um cenário interativo, exatamente, viu? Vai ser usado durante aí a mensagem do Rodrigo Silva. A gente preparou também um estudo, um guia de estudos. E Leite, o que, que esse guia de estudos tem, né? Porque são mensagens muito especiais, principalmente para esse tempo que a gente está vivendo, é né? Verdade. De pandemia, de quarentena. Tem até temas que são bem relevantes para essa época. Exatamente. É um tema que tem, é um guia de estudos que, inclusive, tem como título, né, o mesmo tema da nossa semana, Evidências. É um guia de estudos que você aí de casa pode pedir de graça. É isso mesmo, de graça, sem custo nenhum, você pode receber aí na tua casa. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para você, é um exemplar muito bonito e sem custo nenhum você pode pedir. Basta você entrar em contato com a gente por meio do site novotempo.com/estudo ou biblia.com.br ou também por meio dos números de WhatsApp e telefone que aparecem na sua tela. E nesse guia de estudos, o pessoal pode saber um pouco mais também sobre a Bíblia, não é isso mesmo, Flávia? Isso mesmo. Tem temas aqui questionando se Deus realmente existe, se vai ter mesmo o fim do mundo. Será? Tem tantas dúvidas, né, que a gente tem, mas esse guia de estudos pode responder e eu tenho certeza que ele pode transformar a sua vida e a sua fé também com os temas que serão estudados e abordados aqui. E sem custo nenhum, né? Sem custo nenhum, gente. A gente manda pra sua casa. O melhor de tudo que é um presente mesmo da Novo Tempo para você. Então aproveite essa chance. Mas nessa programação especial, eu ouvi dizer também, Flávia, que a gente vai ter música, porque o telespectador da Novo Tempo e ouvinte da Rádio Novo Tempo que nos acompanha agora gosta muito de música também, não é isso, Flávia? Gosta. Quem não gosta, né? Ainda mais, eu vou falar com a cantora dessa noite, que olha, não tem quem não goste dela. Ela é carismática, sorridente, super simpática, linda. Eu já queria chamar ela. Fica até tímida quando a gente fala, Leite. Tudo bem, queria te dar um abraço agora, mas não pode, né? Só no toquinho. Tudo bem, Melissa? Que prazer, Flavinha. Ai, Leite, o prazer é nosso ter você aqui essa noite com a gente, né, Leite? É isso mesmo. Melissa Barcelos vai cantar pra gente hoje. Dá pra dizer o nome de uma das músicas que você vai cantar pra gente hoje? Vou cantar a música Ele É, que vai falar sobre a existência de um Deus soberano, a revelação que a Bíblia nos dá da pessoa de Jesus, o nosso Deus. Olha só que legal, Flávia. A Melissa vai cantar Ele É. Qual é o título da mensagem de hoje à noite? A Biografia de Deus. A Biografia, gente, de Deus. Tá aqui na tela aqui atrás da gente. A Biografia de Deus tem tudo a ver lindo com a tema. Música da Melissa. São duas músicas, né, Melissa? Tem mais depois no finalzinho também do Isso programa. Mesmo. Melissa, olha, mas eu vou falar para você ficar à vontade aqui no nosso cenário. Pode sentar, tomar uma aguinha. A gente vai ali, ó, conversar com o Rodrigo Silva. Daqui a pouco a gente volta. É isso mesmo, Flávia. A gente vai aqui para esse lado porque agora nós vamos conversar com ele, o nosso apresentador dessa semana, exatamente, que vai fazer a gente refletir por meio da palavra de Deus. Rodrigo Silva, pode entrar pra cá. Boa noite, meus amigos. Boa olha noite. O que eu trouxe aqui pra mostrar. Olha o guia de estudos. E olha o presente aqui na mão dele. Ó, tá aqui, viu? Vamos mostrar aqui, olha. Vocês sabem que isso aqui é igual criança quando está pra nascer. Você fica doido pra ver como é que vai ficar o rosto e tudo mais.
Olha e eu vou lindo. Confessar que é a primeira vez que eu estou pegando também o guia de estudos na mão aqui. E eu vou confessar que é a primeira vez que a gente está vendo aqui também. Olha, é exclusivo mesmo. É isso mesmo. Olha que capa bonita. Evidências é o guia de estudos aqui. Como a Flávia disse, né? Alguns temas aqui, podemos crer na Bíblia, afinal Deus existe, porque sofremos. Agora, eu vou dizer uma coisa para você, hein, que a gente não mencionou ainda. Sabe quem que escreveu esse guia de estudos? Aqui do meu lado, Rodrigo Silva. Se você quer ter uma aula com o Rodrigo Silva na TV e mais profundamente ainda, por meio desse guia de estudos, é só você pedir o seu no site biblia.com.br ou então por meio dos telefones, os números de telefone que aparecem aí na sua tela também. Agora, nesse momento, Flávia, a gente vai conversar um pouquinho com o Rodrigo Silva aqui sobre alguns detalhes que geralmente não dá para o pessoal saber no Evidências, no programa Evidências aqui da TV Novo Tempo. Sim. Que tem a ver com a vida, a experiência do Rodrigo e que vão ajudar a gente a entender um pouco melhor as mensagens que ele vai trazer aqui, não é isso, Flávia? É verdade, é quase com o tema, ó, biografia de Deus, biografia agora do Rodrigo. Começa com ela. Porque a gente vê o Rodrigo na televisão, né, nos programas, em palestras, mas quem é o Rodrigo? O que o Rodrigo gosta? Os hobbies dele? Você só estuda? Só vive de pesquisa, o que mais que você faz, Rodrigo? Bom, muito bem, eu cheguei já mostrando o guia, nem cumprimentei o pessoal que está em casa. Fique por favor. Prazer estar com vocês, você que está acompanhando pela TV Novo Tempo. Melissa, mas vai ser um prazer estar com você mais uma vez. Desde a última caravana Novo Tempo, estamos aqui. Que Deus abençoe mais uma vez, viu? Amém, igualmente. E, pessoal, eu gostei dessa oportunidade de começar falando um pouco de mim, porque, embora a gente procure ser autêntico e verdadeiro em tudo que faz, convenhamos, quando você está diante de uma câmera, existe um personagem. Uhum. Mas atrás desse personagem, atrás do CPF, atrás do RG, existe um ser humano que chora, que sofre. E eu procuro dizer que eu sou mais convertido, eu sou mais relutante dos convertidos, sabe? Porque eu estou sempre colocando a minha fé de novo em pauta. Não é que eu tenho dúvidas no sentido de questionar minha relação com Deus, mas é de fazer a prova dos nove, sabe? De ver a pergunta honesta de alguém que está descrendo e pensar por que, que ele está perguntando assim, ao invés de só julgar e já dar uma resposta pronta, tentar calçar os sapatos dele para ver por que ele está raciocinando daquele jeito, tentar pensar ao máximo como ele, até para saber por que eu discordo dele. E, enfim, de um tempo para cá, mais do que querer convencer as pessoas de uma doutrina, eu quero testemunhar para elas a respeito de um Deus. Legal. Agora, Rodrigo, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu falei no começo do programa que você, no teu currículo aí, você é teólogo, você é arqueólogo e também você é filósofo. Quem acompanha o programa Evidências aqui na tela do Novo Tempo já conhece seu lado. Quem está começando a conhecer o Rodrigo Silva no programa de hoje, já estou dando o cartão de visitas dele aqui. Agora, o que, que te fez ir para essa área, estudar essas três áreas específicas da ciência e se tornar aí teólogo, arqueólogo e filósofo? Bom, primeiro eu passei por aquela fase infantil que todo mundo quer ser astronauta, cientista, qualquer coisa, né? Ninguém, veterinário. Nunca vi alguém quando assim. Agora tem algumas crianças que, pelo Evidências, estão querendo virar arqueólogos, né? Olha, teve um menino que participou do Bom de Bíblia que falou que queria ser que nem o Rodrigo Silva, viu? No Bom de Bíblia Team, prometo. Já veio daqui. Paulo, ele sabe que é uma vida em ruínas. Mas, por incrível que pareça, uma novidade para o pessoal de casa. A minha paixão pela arqueologia não começou na Igreja Adventista. Começou na Igreja Católica, na casa paroquial de um padre falecido, depois ele virou bispo, Dom Sebastião Roque, e ele falava muito de Jerusalém, de hebraico, e eu entrava na casa pastoral, da casa paroquial, aquele monte de livro, aquela Bíblia, apenas uma notinha de rodapé. Eu herdei a biblioteca desse padre, herdei os livros dele, e quando eu me tornei adventista, veio a vontade de estudar teologia. Fiz o bacharel. E depois disso veio a oportunidade de fazer um mestrado em teologia, mas nos estudos católicos eles sempre também colocam, que eu fiz com os jesuítas, que é importante ter a filosofia. E na época a teologia não era reconhecida pelo MEC ainda, então eu tive que buscar uma segunda faculdade. Okay. Foi onde entrou a filosofia, que para mim foi uma bênção, porque a filosofia me permite dialogar com várias áreas e a fazer perguntas sobre a área teológica. Então começou com teologia, filosofia, e que hora que entrou a arqueologia? A arqueologia entrou já na época do primeiro doutorado, quando eu fui fazer uma parte de concentração maior, porque o doutorado tem um major e um minor. Uhum. O major é quando você tem uma concentração maior de estudos, e o minor é uma área pequena que você... Aí eu aproveitei e fui para Israel, e fui fazer especialização na Universidade Hebraica. A princípio, confesso que só fui mais para conhecer Israel
do que fazer arqueologia. Mas quando cheguei lá, eu me apaixonei. Aí eu juntou o triângulo de informações, depois eu fui me especializar mais em arqueologia e hoje eu faço um diálogo entre essas três, teologia, filosofia e arqueologia, e a partir delas, uma leitura de mundo para um diálogo com as pessoas que estão ao meu redor. O que é legal é que você se apaixonou por essas três áreas e faz o telespectador da Novo Tempo se apaixonar também por essas áreas também, não é, Flávio? Agora, uma dúvida, né? A gente vê aí o Rodrigo com tanto conhecimento, estudioso. Será que você também não tem dúvida, não coloca sua fé em dúvida? O que as pessoas, será que pensam, né? Quando vê você, assim, apresentando os temas, será que não duvidam também de você? É. Ah, ele está falando porque ele tem que apresentar esse tema, é porque ele tem que falar isso. E o Rodrigo? Hoje, num determinado momento aqui da minha fala, eu vou até fazer mais perguntas do que simplesmente afirmações. E o telespectador vai entender o porquê. E sempre pergunto isso para um teólogo. Você tem dúvidas de fé? A minha resposta é, claro, eu tenho muitas. E eu me inspiro no maior exemplo que eu poderia ter na história, o próprio Jesus. Há um dito popular que fala que o verdadeiro cristão jamais pergunta por quê, porque isso é uma afronta a Deus. Se isso é uma afronta a Deus, então Jesus pecou, porque na cruz do Calvário ele perguntou, Deus meu, por que me desamparaste? Ele não estava meramente recitando um salmo. O Salmo 22, ele estava de fato colocando a angústia dele. Então, por Cristo, eu aprendo que fazer perguntas, ter os porquês, não são um pecado contra Deus. Desde que eu me agarre com Deus, mesmo que como resposta eu tiver um silêncio do céu, porque o Pai não respondeu. O Pai não respondeu. Ele disse, Deus meu, por que me desamparaste? E ele enfrentou a pior decepção que qualquer crente poderia ter com a divindade, o silêncio. A sensação de abandono, de desprezo e a busca, onde é que eu errei para ele me tratar assim? Mas a despeito disso, Jesus falou, em tuas mãos entrego o meu espírito. Essa foi a maior demonstração de fé que qualquer personagem podia ter na história da humanidade. Então, eu aprendo isso com Jesus. O meu direito de gritar para o céu, por que, Senhor? E o meu dever, pela graça, de continuar agarrado com ele, mesmo que ele resolver não me responder. Esta é a maior prova de fé que eu poderia ter. A certeza de que Deus não vai me aprontar uma bomba no final. Por isso que eu falei no início, eu sou mais relutante dos convertidos. Não entendam isso como alguém que está em crise existencial, mas alguém que não está só no beabá. Uma vez, eu vou contar isso aqui rapidamente para vocês, um professor falou um monte de coisa em sala de aula e tudo, e um aluno fez uma pergunta discordando dele. E o professor disse, olha, meu filho, fique o senhor sabendo que eu estudo esse assunto há 30 anos. Ao que o aluno perguntou, o senhor estuda o assunto há 30 anos ou há 30 anos o senhor repete a mesma coisa? Então, mesmo que eu tenha algumas verdades de fé já assentadas em meu coração, no cristianismo, essa é a máxima da santificação, eu tenho que estar sempre progredindo com Jesus, não repetindo o mesmo mantra. Nesse ponto eu posso falar a palavra evolução no sentido benéfico, sem evoluir na minha fé, sem um encontro maior com Jesus. E pode ter certeza, novas dúvidas aparecerão, mas junto com elas vem a certeza, a segurança que mesmo no silêncio, ele está comigo, ainda que a dor da cruz machuque as minhas mãos como machucou do Cristo, ainda que eu questione por que o Senhor me desamparou, eu posso, pela fé, dizer, em tuas mãos entrego o meu espírito. Assim eu resumo a vida de um questionador que encontrou paz em Deus para suas indagações e suas perguntas honestas. Muito bem, então você aí de casa que está acompanhando agora o Evidências do Fim, seja pela TV, seja pelo rádio, seja pela internet, você vai encontrar no Rodrigo Silva aqui, no doutor Rodrigo Silva, no arqueólogo Rodrigo Silva, no teólogo, enfim, alguém que, apesar de ter tanto conhecimento, também sente sentimentos como os seus, de dúvida, de questionamento, e é exatamente sobre isso que ele vai querer falar com você hoje, nesse tema que se chama A Biografia de Deus. Tem gente, Rodrigo, que está acompanhando a gente em vários lugares do Brasil, e gente que é conhecedora das ciências, assim como você, no Brasil e fora dele. Só para dar um exemplo, estou olhando aqui nas redes sociais da Novo Tempo, tem uma senhora aqui chamada Clara Amélia Ramon. Ela diz, estou acompanhando e ela estuda biomoléculas em um doutorado em biotecnologia. Olha. Ou seja, isso mostra exatamente que fé e ciência se encontram perfeitamente e tenho certeza que você vai falar sobre isso. E tem um rapaz aqui falando, olha só que curioso, Rodrigo, sou angolano, Osvaldo,
OGC, ele fala aqui, estou acordando para ver o programa em Angola, estou me sacrificando, não dormi. Aqui são quase 2 da manhã e eu acordei para acompanhar essa programação agora. Ai, vale a pena mandar um abraço para esse telespectador, Osvaldo, né? Rodrigo. Osvaldo, com certeza, Osvaldo, que Deus abençoe você. Aí, Angola, já estive em Luanda 3 vezes, já preguei aí, viu? Que Deus abençoe você. Vamos e agora, Flávia, nós teremos... Música com Melissa Barcelos. Muito bem. Muito obrigado, Melissa Barcelos, por linda essa música. E hoje a Melissa ainda volta para cantar, não é, Flávia? Volta no finalzinho, fica por aí, tá bom? Tá certo. Olha, lembrando a você que hoje é o primeiro dia dessa série de 6 programas. Começa hoje, amanhã, depois na quarta, enfim, de hoje até sábado, ao vivo, 10 da noite, sempre começando às 10 da noite, aqui na tela do Novo Tempo, com Rodrigo Silva e também com diferentes cantores hoje e amanhã com Melissa Barcelos, mas teremos outros cantores ao longo da semana, não é, Flávia? É isso mesmo, cantores da gravadora Novo Tempo que o pessoal gosta, acompanha, então você fique ligadinho com a gente de segunda a sábado às 10 horas da noite aqui na Novo Tempo.
E a gente sempre tem o costume aqui na Novo Tempo, antes da gente abrir a palavra de Deus, a gente ora, a gente conversa com o nosso Pai. E eu gostaria de convidar você para fazer a sua oração. Pode ser, Rodrigo? Então, você que está em casa nesse momento, incline a sua fronte, feche o seu olho e oremos a Deus. Querido Pai que está nos céus, entregamos nossa vida a Ti. Que Teu sagrado e bom Espírito se faça presente conosco, não somente aqui na TV, mas em qualquer lugar onde essa mensagem for alcançada. Dá-nos a Tua paz, pedimos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Agora é com você! Muito obrigado, pessoal. Vamos lá então, viu? Vamos! Ligadinhos aí. E você que está acompanhando de casa, boa noite. É um prazer estar aqui. E já que o programa Evidências Especial, Evidências do Fim dessa semana, começou mostrando um pouco o lado humano do pregador ou do apresentador, eu gostaria já de começar dizendo do desafio que a Novo Tempo me fez. Eu confesso que eu conversei com a administração e falei, olha, eles perguntaram, como você está se sentindo em fazer um programa ao vivo pela primeira vez? Eu disse, como se vocês me dessem uma BMW para dirigir e eu tirei a carteira semana passada. Medo de arranhá-la, mas eu tenho certeza que com a graça de Deus, a unção do Espírito Santo e o carinho de você, telespectador, nós vamos poder falar da palavra de Deus aqui. Porque mais do que simplesmente pregar uma doutrina, mais do que simplesmente falar de um pensamento, eu decidi que essa semana eu quero testemunhar para você sobre as minhas dúvidas, as minhas inquietudes e também a minha relação com Deus. Na esperança de que essa mensagem possa atingir você em qualquer lugar do Brasil e do mundo, de Angola em qualquer lugar. Que a graça de Deus esteja com você. E para começarmos já assim, de maneira clara e objetiva, sem enrolar muito, sem insultar a sua inteligência, eu quero começar contando a história de um rapaz. Vai aparecer uma foto para vocês de um jovem simples, que poderia ser, quem sabe, um jovem da sua cidade. Veja na tela. Esse rapaz, o nome dele era, porque ele já faleceu, Jesse Kilmore, um americano que estudava na escola que é equivalente ao Brasil do ensino médio. Ele estudava em Nova York. E em 2008, esse rapaz foi vítima de muitos bullyings em sala de aula. Você vê um sorriso, um rapaz cheio de vida, adolescente. E por que ele sofria bullying? Porque ele era um cristão conservador numa escola onde as pessoas tinham, por hábito, não acreditar muito na existência de Deus. E ele foi muito desafiado pelos colegas, vítima de preconceitos, de piadas. E o professor atiçava ainda mais os colegas contra ele. E um belo dia, um professor fez um desafio para ele em sala de aula. Ele era um rapaz tímido e falou, olha, eu quero que você conheça que Deus não existe, tudo é bobagem. E deu para Jesse Kilmore o livro Deus, um Delírio, de Richard Dawkins, para que ele lesse. Ele leu Deus, um Delírio e começou a entrar em depressão. E um belo dia, ele se matou. E o pai encontrou o corpo dele ensanguentado no quarto e justamente com o livro Deus, um Delírio, ali do lado. Evidentemente que o próprio autor negou qualquer possibilidade entre a leitura do livro Deus e um Delírio e o suicídio do rapaz. Pelo contrário, a mídia naquela época começou a falar que ridículo dizer que o rapaz se matou porque leu o livro Deus e um Delírio. Ele certamente se matou porque não aguentava a pressão psicológica da família, de uma religião de opressão, de uma religião conservadora. O pai dele deu uma nota desabafando, dizendo, o que mais me dói é que se meu filho fosse um homossexual e estivesse numa escola cristã conservadora e um professor lhe dissesse que o homossexualismo não é uma coisa correta e ele se suicidasse por causa disso, aquele professor já teria a sua carreira encerrada e aquela escola certamente seria fechada pelo governo e todo mundo, sem pestanejar, diria que a religião matou um jovem apenas por causa da sua opção sexual. Porém, quando se trata de um jovem que se mata porque houve uma pressão e um bullying de professor e colegas contra a fé dele, aí a tendência é apenas varrer tudo para debaixo do tapete e trabalhar com qualquer hipótese, menos a de que um livro ateu pode ter tirado a vida de um jovem.
Só para vocês terem noção como é que isso é triste, eu quero ler para você uma passagem da Bíblia. Se você tiver a Bíblia na sua casa, por favor, abra no Salmo 14, versículo 1. O Salmo 14 tem uma expressão muito interessante. Aqui diz na minha tradução, diz o insensato no seu coração, não há Deus. Diz, algumas traduções, o tolo em seu coração, Deus não existe. Essa palavra tolo ou insensato no hebraico é a palavra Nabal. Nabal em hebraico significa muito mais do que simplesmente uma pessoa idiota. Nabal significa alguém realmente que não tem sensatez, que brinca com o perigo. A religião, gente, é algo muito sério. Eu não estou aqui para demonizar a universidade, eu gosto do lado acadêmico. Na verdade, eu trabalho numa universidade, eu aprecio o lado acadêmico. Eu oriento dissertação de mestrado e doutorado, nesse exato momento, essa semana, enquanto estou gravando aqui, eu tenho um orientando de doutorado. Mas eu também reconheço que a universidade, quando faz um apelo muito grande contra a religião, ela pode estar tirando algo precioso dos jovens. É interessante que dizem, não podemos tratar de religião na escola, mas existe um ateísmo metodológico que tem trazido grandes problemas para muitos jovens. É por isso que eu gostaria de, talvez, dar esse depoimento, porque é bem provável que um jovem que está agora entrando na faculdade está tendo a sua fé balançada por uma série de professores. Repito, não é questão de generalizar, muito menos de demonizar a universidade, mas também não vamos tapar o sol com a peneira. Há um ateísmo metodológico que quer convencer os jovens, como um evangelista às avessas, que Deus não existe. E tirar a religião de alguém pode ser algo muito perigoso. Quer ver a importância da religião? Preste atenção no que eu vou colocar aqui agora para você. Olha esta citação aqui. Olha a importância da religião. Ir a uma igreja, pelo menos uma vez por semana, diminui a níveis muito baixos o risco de depressão, abuso de drogas, tentativa de suicídio, além de trazer mais satisfação à vida. Inúmeras pessoas conseguem se erguer de uma miséria pessoal através da fé. E você pode estar curioso em saber qual foi o pastor que escreveu isso aqui, ou qual foi o psicólogo cristão que escreveu isso aqui, ou, quem sabe, se eu tirei essa citação de algum dos livros que a TV Novo Tempo oferece para você aí gratuitamente em seu lar. Você vai se surpreender que essa citação não foi tirada de nenhum crente, de nenhum pastor, de nenhum pregador da TV Novo Tempo, de nenhum padre, de nenhum psicólogo cristão. Como bom acadêmico, é bom dar as fontes das citações que você usa. Eu quero mostrar de onde eu tirei essa citação. Desse livro, Um Ateu Defende a Religião, Por que a Humanidade é Melhor com a Religião do que Sem Ela, de Bruce Shaiman. Bruce Shaiman, só para que você saiba, é um ateu convicto, é militante, ele tem site de ateísmo, pesquisador, e ele pesquisou mais de 200 artigos científicos provando a importância da religião na vida de uma pessoa. Em outras palavras, quando alguém quer retirar a fé dos jovens, pode estar fazendo um grande mal a eles. Mas alguém pode falar, Rodrigo, tudo bem, mas também muitos males são cometidos em nome de Deus, eu reconheço. Mas não podemos cortar toda uma floresta por causa de algumas árvores podres, você não acha? E afinal de contas, será que realmente Deus existe? Vamos pensar um pouquinho sobre isso. Eu quero mostrar uma coisa para vocês aqui. O que é essa foto aqui? Essa é a foto de Hilbert, David Hilbert. Você pode dizer assim, Rodrigo, tá, já que você quer falar de religião, vamos começar falando de Deus. Deus existe? Você pode provar que Deus existe? Eu vou mudar de câmera para confessar um outro segredo para vocês. Já que aqui você vai ter o Rodrigo Silva humano, a primeira coisa que eu me frustrei ao estudar sobre isso foi descobrir que eu não posso provar a existência de Deus. Não foi erro de edição, não é porque eu estou nervoso ao vivo. A frase é esta mesma. Eu não posso provar que Deus existe. Você talvez fale assim, então obrigado, já vou zapear o canal aqui ou sair da Novo Tempo aqui, porque você já falou que Deus não pode provar que Deus existe, então acabou. Não, é uma vantagem isso. Sabe por quê? Eu descobri na filosofia e na matemática que há muitas verdades que você não pode prová-las porque elas são auto-evidentes. Aquilo que você pode provar matematicamente é um teorema,
Mas há coisas que você não pode provar, mas também não tem como refutar, porque é lógico demais. Essas coisas que são auto-evidentes, que estão acima do calibre mental humano poder provar, são chamadas de axiomas. Axioma, pode perguntar para qualquer filósofo ou matemático, axioma é uma verdade auto-evidente que não tem como refutar, mas ela é tão grandiosa que você não tem como provar. Por exemplo, aquela máxima aristotélica da não contradição: uma coisa não pode ser e não ser ao mesmo tempo. Quando eu digo que uma coisa não pode ser e não ser ao mesmo tempo, Aristóteles, eu estou colocando uma verdade que ninguém pode negar. Mas você tem como provar isso? Você tem como falsear isso? Como ter uma coisa sendo e não sendo ao mesmo tempo? Não, o axioma você estabelece, eu diria até, pela fé. Quer um outro exemplo de axioma? Aí você vai entender o porquê que eu apresentei aqui. David Hilbert apresentou um axioma dele sobre o infinito. E ele fez uma proposta. Os matemáticos gostam de imaginar isso. Imagine que você tenha um hotel infinito, infinito, com infinitos quartos. E esse hotel infinito também tem infinitos hóspedes, de modo que cada quarto está com um hóspede. Agora, raciocine na problemática. Raciocine comigo. Um hotel infinito, todos os quartos estão ocupados. Então, Hilbert pergunta: como é que você consegue colocar um hóspede a mais num hotel infinito que já está com os quartos infinitamente lotados? Como é que você faria? Tem uma solução. Sabe o que Hilbert propôs? Vou mostrar para você. É simples. Se o hotel é infinito, então é possível que a pessoa sempre pule de um quarto para o outro. O que está no quarto 1 pule para o quarto 2, o do quarto 2 para o quarto 3, do 3 para o 4, e assim vai vagar um quarto e você pode colocar essa pessoa aqui. Isto é lógico, é matemática, isto é um axioma. Não tem como refutar isto. Qualquer pessoa inteligente sabe que Hilbert está correto, porém, você não tem como provar isso, você não tem uma régua, nenhuma visão do infinito para ver que realmente isso funciona. Ora, se Deus pudesse ser provado pela mente humana, Deus seria um teorema, seria pequeno demais para ser Deus. Por isso, Deus não é teorema, Deus é axioma. Eu não provo Deus, é uma verdade auto-evidente. Deus é um axioma como o infinito. Você apenas aceita, mas você não prova. Mas já que eu não posso aceitar e provar, o que eu posso falar sobre Deus? Bem, você sabe que eu gosto muito de fazer perguntas. Muito de fazer perguntas. Eu aprendi isso com os judeus. Os judeus sempre gostam de responder uma pergunta contra pergunta. Jesus é o exemplo máximo. Quantas vezes na Bíblia alguém perguntou algo para Jesus e ele respondeu contra pergunta: mestre, que farei para herdar a vida eterna? O que está escrito na lei? Como a lês? Uma vez perguntaram ao rabino: por que vocês judeus gostam tanto de responder uma pergunta contra pergunta? Ele respondeu: há algum mal nisso? Então, partindo disso, eu quero citar um rabino judeu. Abraham Heschel. Ele disse: estamos mais perto de Deus quando fazemos perguntas do que quando pensamos que temos as respostas. O que que Heschel quis dizer com isso? É que Deus é tão grandioso, que quanto mais eu me aproximo dele, eu fico com mais perguntas do que respostas. Não significa que eu não tenha certezas, mas Deus é muito grandioso para caber no escopo mental de alguém a ponto de maneira arbitrária dizer: prove que Deus existe. Como eu disse, Deus não é teorema, Deus é axioma. Agora, onde eu começaria a fazer as perguntas de Deus? Como é que você começa a conhecer as obras de um artista? O caráter de um artista, a personalidade de um artista, não seria talvez por suas obras? Então quero convidar você de novo a abrir a sua Bíblia comigo. Desta vez eu quero convidar você a abrir no livro de Romanos, capítulo 1, versículo 19 e 20. Aqui tem um lugar onde nós podemos começar a nossa busca de Deus ou fazer as nossas perguntas sobre Deus. Preparado aí? Romanos, capítulo 1, versículos 19 e 20. Se você tiver uma Bíblia em sua casa, pegue a Bíblia, leia. A Bíblia é um clássico da humanidade. Só para vocês terem noção, há dois dias atrás eu estava relendo a Metamorfose de Kafka. Então, se eu posso ler o Kafka, por que não posso ler a Bíblia Sagrada? Vamos ler a Bíblia. Romanos, capítulo 1, 19 e 20, diz assim: pois o que se pode conhecer a respeito de Deus é manifesto entre eles,
porque Deus lhes manifestou. Porque os atributos invisíveis de Deus, isto é, o seu eterno poder e a sua divindade, claramente se reconhecem desde a criação do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que Deus fez. E, se me permitirem, quero citar um outro texto, Salmo 19, versículo 1, que também declara. Salmo 19, verso 1. Os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras de suas mãos. Bom, se eu posso começar a minha busca por Deus fazendo perguntas, se eu posso começar a perguntar a partir das obras de Deus, que perguntas eu poderia fazer para provocar a sua mente nessa noite? Então, a primeira pergunta que eu faço é o seguinte: quando eu olho o cosmos, por exemplo, quando eu olho a natureza, a primeira pergunta é esta aqui. Vamos ver se ela está no ponto aqui. Enquanto eles estão colocando ali, é uma pergunta de Leibniz. Por que existe algo ao invés de nada? Gente, esse é o mistério da existência, não é algo que fascina somente a mim. Eu já li vários filósofos que sempre falam sobre o mistério da ciência. É o mito de Sísifo, sabe? Porque o Camus falava muito sobre isso, Wittgenstein. Por que as coisas existem? Elas existem, mas por que existe algo ao invés de nada, perguntava Leibniz. Leibniz era um gênio, Gottfried Leibniz. Só para você ter uma noção, ele cria em Deus e na Bíblia. E aos 8 anos de idade, ele estudou sozinho, grego e latim. Aos 21 anos de idade, ele já tinha o seu primeiro doutorado. E aos 13 anos de idade, ele tinha criado a máquina de calcular, que é ancestral da calculadora. E Leibniz perguntou, por que há algo ao invés de nada? Você sabe que do nada, nada se produz, já diziam os latinos, ex nihilo nihil fit. Então, vamos imaginar esta pergunta de Leibniz, por que há algo ao invés de nada, com os conceitos da ciência moderna. Você sabe que o cosmos hoje é dito que começou pelo Big Bang. O Big Bang é uma teoria muito famosa, vários físicos a defendem, que num segundo de Planck, a menor unidade de tempo, de uma explosão cósmica, surgiu tudo, tudo. Antes do Big Bang, segundo muitos físicos, não havia nada. Não havia tempo, não havia espaço, não havia gravidade, não havia ondas, não havia nada. Ora, se do nada nada se faz, e este é outro axioma, do nada nada se faz, zero mais zero é igual a zero, se não havia nada antes do Big Bang, por que hoje há tudo? Veja bem, eu não posso racionalmente dizer que do nada tudo passou a existir. Quando eu digo nada, é nada mesmo. Não havia gravidade, não havia tempo, o tempo que nós conhecemos, não havia espaço. Então, tem que ter uma causa primeira que causou tudo isto. E esta causa não pode ser ela mesma causada por ninguém. Ela tem que ser eterna, porque ela existia antes do tempo como nós conhecemos, antes do tempo sideral. Ela tem que ser onipresente, porque ela existia antes do espaço. Essa causa é aquilo que a Bíblia chama de Deus. Por que há algo ao invés de nada? Se não havia nada, hoje era para não ter nada. A menos que eu aceite uma causa, ela mesma, incriada, não começada, não derivada. Além disso, eu quero fazer outra pergunta para você. Uma segunda pergunta. Além de perguntar por que há algo ao invés de nada, aliás, antes de fazer essa pergunta, eu quero citar, para não ficar parecendo apenas que eu estou colocando posição de crente, eu quero citar a opinião de um astrônomo respeitadíssimo, ganhador do prêmio Grandford de astronomia, que é equivalente ao prêmio Nobel, se fosse da área, Alan Sandage. Dr. Alan Sandage foi o que calculou a velocidade com que o universo se expande. E quando ele se deparou com esta pergunta que eu fiz para você, por que algo ao invés de nada, veja o que ele descobriu e o testemunho dele. Ele disse, eu era quase um ateu na juventude. A ciência foi que me levou à conclusão de que o mundo é muito mais complexo do que podemos explicar. O mistério da existência só o posso explicar mediante o sobrenatural. É um cientista falando isso. Acho que é bastante improvável que tal ordem tenha vindo do caos. E ele continua. Tem de haver algum princípio organizador. Deus, para mim, é um mistério. Mas ainda é a melhor explicação que tenho para o milagre da existência. Por que existe algo ao invés de nada? Doutor Alan Sandage. Ou seja, quando alguém fala na faculdade, religião é coisa para deixar fora da universidade, eu tenho aqui o homem que calculou a velocidade com que se expande no universo, um dos maiores cosmólogos
que já estudaram o Big Bang. Agora, a segunda pergunta, você está pronto para ela? A primeira foi se não há Deus, porque há algo ao invés de nada. A segunda pergunta, qual o sentido de tudo? Essa pergunta é Alfred Jules Ayer, um filósofo. Qual o sentido de tudo? Eu vou explicar para você o que ele quis dizer com isso, usando um outro filósofo chamado Wittgenstein. Vamos ver aqui quem foi o Wittgenstein e o que, que ele disse. O sentido do mundo deve estar fora dele. No mundo, tudo é como é. No mundo, tudo é como é. E acontece como acontece. Nele, isto é, no mundo, não há valor. E se houvesse, o valor não teria valor. Se houvesse um valor que tenha valor, então deve permanecer fora de todos os acontecimentos e do ser peculiar, pois todos os acontecimentos e o ser peculiar são acidentes. Rodrigo, você deu um nó na minha cabeça. O que, que é isso? Quem é estudante de filosofia e está me assistindo, ficou confortável com Wittgenstein. Quem não é da área de filosofia, eu vou tentar simplificar para você. Então, eu vou pedir licença aos acadêmicos, a você que estuda, para colocar a coisa de maneira simples, porém não simplória. Imagine que eu tivesse aqui... Bom, vou pegar essa revista. Vamos supor que... Até aproveito e já faço aqui a propaganda, tá bom? Vamos supor que essa revista fosse um enorme de um cartão de crédito. E vamos supor que um ser extraterrestre vê a Terra e vê que eu pego esse cartão de crédito e levo até um lugar, aproveita e vai fazendo propaganda aí do Guia de Estudos. E a pessoa me dá coisas a partir do momento que eu entreguei aquele cartão de crédito e o ser extraterrestre está observando. Eu entro da floricultura, dou o cartão, ele me entrega flores. Quando eu saio, aquele ser extraterrestre, ele pega o cartão e ele tenta, através do cartão, descobrir qual é o mistério, como é que aquele cartão tem o poder de obrigar as pessoas a me entregarem coisas. Por mais que ele examine o cartão com lupa, ele não vai chegar a conclusão nenhuma. Por quê? O cartão, por ser um elemento delimitado, ele só tem sentido no que está fora dele. Isto é, na economia, no banco, no sistema financeiro. Você nunca vai entender um cartão olhando para o próprio cartão. Porque, como disse Wittgenstein, o sentido de um objeto fechado, de um elemento fechado, de um sistema, está sempre fora dele. Isto não é só Wittgenstein que diz. Muitos físicos, matemáticos, cosmólogos dizem a mesma coisa. O sentido de algo está sempre fora dele. Ora, se o universo é delimitado, não estou entrando no mérito da questão se o universo é fechado ou é aberto, mas se o universo é delimitado pela lógica de Wittgenstein, de todos os cosmólogos que eu podia citar, o sentido do universo tem que estar fora dele, assim como o sentido do cartão também está fora dele. Agora, se não há nada fora do universo, então o universo não tem sentido. Se o universo não tem sentido, qual é o significado da nossa existência? E a última pergunta que eu gostaria de fazer para vocês aqui, nesta noite, além de perguntar qual é o sentido de tudo, por que a música ao invés de ruído? Esta frase foi falada por Hubert Reeves, que é um astrônomo, e ele a copiou numa contextualização nova de Shakespeare, do Hamlet. Por que a música ao invés de ruído? Perceba. Por que há algo ao invés de nada? Mas as coisas não apenas existem. Elas existem, mas elas existem numa lógica. Existe música. Existe sentido. Existe sinfonia. Ora, com Newton, nós descobrimos que o universo tinha leis. Com Einstein, nós descobrimos que o universo tem energia. E com Watson, nós descobrimos o DNA e percebemos que o universo tem informação. Por isso que eu faço a... Eu quero ainda fazer mais uma pergunta essa noite. Eu quero mais uma pergunta aqui. Coloca para mim mais uma que eu preparei aqui. Por que a música ao invés de ruído? E a última. De onde vem a nossa ideia de Deus? Eu fiz perguntas para você, percebeu? Por que existe algo ao invés de nada? Qual o sentido de tudo? Se o sentido de um sistema tem que estar dentro dele e o universo é tudo o que existe, então ele não tem sentido, porque o sentido tem que estar fora dele. Por que a música ao invés de ruído? As coisas não apenas existem, elas existem organizadas. E, por fim, por que, de onde vem a ideia de Deus? Entre nas caravelas de Cabral, chegue aos índios que aqui havia no Brasil, e eles já tinham uma ideia de Deus. Você pode ir com Marco Polo até o Extremo Oriente e já falavam de Deus ali. E no coração?
De onde vem a nossa ideia de Deus? De onde vem a nossa ideia de Deus? E repito, por que a música ao invés de ruído? Eu estou repetindo essas perguntas porque eu quero que elas fiquem na sua cabeça. Mesmo os astrônomos, que são ateus, céticos e evolucionistas, até se traem dizendo, quando o universo foi criado, interessante, o universo foi criado, mas não teve criador. E eles mesmos admitem, como o falecido Stephen Hawking, que o universo está como um quarto arrumado direitinho para você. Sabe quando você está morando fora de casa e você chega em casa e o seu quarto está com a colcha que você gosta e ali está aquele suco que você gosta e o seu violão naquele lugar ali e o seu sapato arrumado no seu lugar, você vê que o seu quarto não apenas está arrumado, ele está preparado para você. Mais do que a palavra de um pregador, isto é a palavra dos cientistas. Stephen Hawking dizia que o universo parece ter sido preparado para nós. E talvez esta que é a grande angústia de um ateu. Sentir-se grato, mas não ter ninguém para agradecer. Eu quero fazer um apelo para você nessa noite. Eu quero começar esse apelo dizendo uma coisa para você. Eu falei na entrevista ali que eu sou o mais relutante dos convertidos. Você se lembra? Some a isto uma outra característica minha. Eu sou de Minas Gerais e dizem que o mineiro é desconfiado. E eu sei que quando um canal de TV, especialmente religioso, faz um apelo, você já fica pensando assim, o que ele vai querer de mim? Quando oferece um guia de estudo, depois vai pedir meu cartão de crédito para poder entrar numa pirâmide, para dar um dinheiro para a igreja. Não. Eu tenho um nome a zelar. Eu não colocaria o meu nome aqui se fosse para pedir dinheiro para você. Não é isto. O apelo que eu quero fazer é para que você reflita um pouco nas perguntas que eu fiz e tente respondê-las da maneira mais pessoal que você puder. Eu vou repeti-las para você, porque bom professor repete. Por que há algo ao invés de nada? Por que há música ao invés de ruído? As coisas não só existem, elas existem organizadas. E o universo, Stephen Hawking, parece que foi preparado, planejado, para que você estivesse aqui. E de onde vem o sentido de tudo? E de onde vem a ideia de Deus? Meu amigo, olha para mim aqui agora. Em nome de Deus, eu quero fazer um apelo para você. Eu não quero convencer você. Eu quero testemunhar para você. Deus é uma coisa muito boa. As pessoas não negam a existência de Deus porque é uma ideia ruim. Pelo contrário, muitos negam porque parece bom demais para ser verdade. E ouça agora, não um acadêmico, não o que fez doutorado. Ouça o Rodrigo, humano como você. Eu quero pedir ao pessoal da produção, eu não combinei isso, mas se tiver um GC aí, de um lugar onde as pessoas possam entrar, novotempo.com/eu aceito. Eu te peço, entre nesse endereço, eles vão te orientar, não é para pedir o seu dinheiro, não é para fazer você mudar de religião, não é para te convencer de nada. Por favor, deixe-nos falar de Deus para você. Deixe-me testemunhar de Deus para você. Porque já dizia Blaise Pascal, há um vazio com forma de Deus no coração humano. Eu sei disso. E sabe por que eu sei? Eu já li muitos livros, já estive em muitos países, já estudei em várias universidades e dei palestra em outras tantas. Mas entenda uma coisa, se tem algo que eu posso falar que não é fruto do meu estudo, é a experiência que eu tenho com Deus. Acredite em mim. Gente, tem coisas da minha vida que não estão no currículo Lattes, nem na biografia que leram aqui no início desse programa. Eu sei que Deus existe porque Ele esteve comigo. Por favor, entre aqui, tem o WhatsApp, você pode ligar para cá, 012, envie uma mensagem também para o WhatsApp aqui, tá bem? É 12-98-203-2587. Vou repetir, tá bom? Código de operadora, 12-98-203-2587. Repito,
Rodrigo, eu estou dando o meu nome, não estou falando pela Novo Tempo, estou dando o meu nome. Não é nada para poder pedir dinheiro para você nem nada, mas deixa eu testemunhar para você como Deus entrou na minha vida. E mesmo de maneira acadêmica, lúcida, sólida, eu posso dizer, se você deixar Deus atuar em sua vida, você vai ver que Ele é tão real que quase dá para tocá-lo. Tá bom? Quase dá para tocá-lo. Escreva aí, novotempo.com/eu aceito. Eu aceito o quê, Rodrigo? Eu aceito a oportunidade de, quem sabe, pôr à prova se tudo isso é verdade. Lembra que eu falei que eu sou o mais relutante dos convertidos? E sabe por que eu estou aqui? Eu estou aqui porque, gente, isso aqui não é um teatro. Eu não ensaiei. Deus sabe como é que eu estou com o coração aflito aqui para que você possa aceitar hoje a Cristo como seu Salvador pessoal. Tá bom. Tá muito cedo, você ainda está com relutância. Então, pelo menos, ouça os argumentos. Melhor, esqueça argumentos. Ouça o testemunho. Porque, por mais didático que eu procure ser, por mais apologético que eu tente ser, sensações não se explicam. Sensações não se escrevem no quadro. Sensações não se apresentam num PowerPoint, nem numa ilustração. Sensação só tem um jeito: convidar o outro a experimentar. Tente explicar com lógica, com filosofia, qual é a sensação de ser abraçado por alguém que você ama. Tente. Você que é pai, que seu bebê acabou de nascer, tente explicar para alguém a sensação de ser pai. Você não consegue. Você vai tentar achar analogias, mas o máximo que você pode dizer é falar, o máximo que você pode dizer é, olha, seja pai também e experimente. Então, eu estou tão feliz de ter Deus no meu coração, que por mais que eu tente, eu não vou conseguir explicar. Apenas convido a você, aceite, experimente Deus, em nome de Jesus. Melissa, eu quero que você venha aqui agora e cante uma música. E eu quero que o Espírito Santo te use mais uma vez. Eu vou estar sentado ali e eu vou estar orando, porque ainda que estejamos numa TV, aqui não é uma novela, não é um teatro, a nossa emoção é de verdade. Verdade. Que Deus use você agora, Melissa, e que o Espírito Santo chegue aonde a minha voz e a sua talvez não alcançam, mas que o Espírito Santo possa usar a você nesse momento. Amém. Preste atenção nessa mensagem e que ela toque em seu coração. Transformada pelo sangue de Jesus.
Obrigado, Melissa. Muito obrigado mesmo. Deus te usou. Pessoal, eu queria conhecer mais você que está assistindo a gente. Já sei que tem gente de várias partes do Brasil e do mundo. Então, assim que eu terminar aqui, eu vou para o Instagram. Você pode acessar lá no @ntplayoficial. E eu vou entrar ali numa live para poder bater um papo com você. Quem sabe tirar algumas dúvidas e chegar mais perto ao seu coração. Mas eu quero agora orar por você, tá bem? Por favor, que Deus esteja com você nesse momento. Se você não quiser orar, eu orarei por você. Feche o seu olho. Querido Deus, eu entrego nesse momento no teu altar todos os que estão em sintonia com a TV Novo Tempo, seja através dos canais, seja através da internet. Toca, Senhor, vá aonde a palavra do pregador não consegue alcançar. Toca no coração dele, Senhor. Traga pessoas para conhecer a tua mensagem. Em nome de Jesus. Amém.